ótimo. Como é que é seu nome? Manuela, Foi liberta de quê? de depressão. Quais eram os sintomas? Eu não dormia de noite. Chorava muito. Eu cheguei à igreja assim, nessa situação. Não tinha vontade de viver? Desanimada? Como é que era? Não, não, Sem energia? não tinha, em parte não tinha vontade de viver, devido à situação que eu estava a passar. E à noite não dormia? Não, eu deitava-me para dormir, punha a minha filha a dormir e eu não dormia, só chorava. Ia para o trabalho assim, chorava no trabalho, dei assim quase 4 meses. Aí quando chegou na igreja, fizeram oração, resolveu? Eu na altura cheguei na campanha de Israel, na altura. Tinha 2 dias da campanha e eu como participei na campanha sem saber o que estava a fazer, não é? E foi aí que me libertei. Eu quando subi ao altar e desci já dormi naquele dia. Foi em direto. Santo remédio, né? Santo remédio. Hoje dorme bem, Graças a Deus. não tem mais depressão. Não, fiquei livre de vez. Tá bom, vai em frente.